E outro ministro que está em cada projeto aqui, tá nada mais e nada menos que o ministro de infraestrutura, bens e venha, que tem tanto señalamento, acusação e escândalo, que já acaba tornando o ministro aqui, para o Dimas e o terreno, e para o PPP. Que o ministro Schwengel também, nós temos êxito em seu caminho de profissional. E não só queda que atender com o ministro Benes e Wenger para sua responsabilidade no quadro de escândalo lamentável aqui, onde o hospital que tanto nos pode mexer, o hospital novo que tanto nos pode mexer, mexe a manchar de error, tras de error, com consequências grandes, onde o Orki também pede, fora de 80 milhões florim, 83 milhões florim mais. Esse aí não por sim mais. Essa essência, na anta vista, com a 2008, 2009, ora qua evaluar a necessidade para operar a câmara, e momento e o hospital avisa que o lotim mester para sobrenar cabe rinca 10 milhões de florins de operar a câmara. O não avisa que em realidade 10 milhões de florins vai na direita, operar a câmara, uma sala de operação, então na anta vista de um facelift. Na e outro palavra de nan na facelift na e outro facilidade de operação câmara e que segundo nan para próximo 10 anos não está tem mester de trazer um operação câmara do 10 anos que vem está acabando 2019 nem não é aí que 2019 pensei na não incluir den scope original e operação câmara se não está visa. Mas compreende que o ministro, o dia que ele vira ministro, quer fazer uma investigação. Depois ele decidiu de não fazer.